que, mesmo quando estou perto ou longe de Cristo, Ele não se esquece de mim. Contrariando o conceito do mundo em que eu me aproximo do outro apenas se o outro se aproximar, Cristo sempre permanece aqui, independente de mim, independente de onde estou, independente de quem sou. Eu acredito que seja realmente complicado para quem não faria isso tentar entender. Não é como se Cristo estivesse precisando de atenção, é que Ele sabe. Ele sabe o quanto eu sou dependente do seu amor. Entendendo que sou pó da terra, que recebeu vida, voltar ou estar nos braços do Criador é estar no meu lugar. Este amor contraria, constrange e atrai. E apesar de mim, Ele permanece aqui por mim.